Oi galera, eu tô fazendo uma live agora no canal da Pixelogic, no Twitch, YouTube e Facebook em português, caso vocês queiram participar. Venham aqui, ó, eu vou dar o link aqui do Twitch, tá? Um beijão! Bem-vindo todos, bem-vindo galera. Olá, olá. Bem-vindos, desculpem o atrasinho. Eu tava tentando postar nas redes sociais que eu tava fazendo live. Hoje já tive vários problemas técnicos. Murilo, Angela, Motion Bug, hello, how are you guys? Bem-vindos. Okay, sculpt the character from the Marvel Universe. Today I'm doing something from what is it? From Norse, no, not Norse mythology. I forget exactly which mythology it is. Let me see. Girino de pantufas. Olá, olá. Como que está todo mundo? Bem-vindos, todos, bem-vindos, bem-vindos. Vamos começar. Eu vou fazer uma criatura chamada Kelpie, que inclusive apareceu no filme Criaturas Fantásticas do mundo do Harry Potter. Quem assistiu? É mais ou menos um cavalo monstruoso que mora dentro d'água e normalmente é desenhado como. Se ele fosse parte, alga, farinha. Então ele vai ser muito verde, com muitas folhas, assim, longas, com. Mas o problema é que ele é do mal, é monstruoso, ele come pessoas, então ele vai ter dentes super afiados e assustadores. O que vocês acham? Eu tô aceitando ideias, caso vocês tenham alguma ideia boa para algum animal assim. Eu tô assim, eu tô meio que sem uma visão por enquanto, então eu vou, como sempre, dar uma improvisada. Que nem sempre faço nessas lives. O objetivo aqui hoje é de tentar completar pelo menos um busto que tenha uma quantidade relativamente boa de detalhes.
E no mínimo, um pouco de anatomia, um pouco de expressão, né? Então, como eu sempre começo meus animais, meus bustos de animais, eu vou começar com uma esfera. Esfera! Vou apertar edit, edit. Vou apertar Make Polymesh 3D. Apertar X pra dar a simetria, né? Pra começar com simetria. E a gente vai aos poucos indo. Eu recentemente comprei um novo material que eu acho que eu quero usar. Eu vou botar um load aqui. Esse aqui. Chama Wet Clay, do Philips Normals. Darius, como estás? Bien? I still have to take the time to learn some Spanish, that's for sure. Eu quero que essa seja bastante assustadora. Eu não quero que ela seja só um cavalo com pedaços de planta, sabe? Eu quero que ela tenha uma certa vibe, assim, de medinho. Eu tô começando como sempre, as formas primárias, né? A base. Mantendo a base limpa, assim, sempre que der. Queria mesclar com algum elemento do folclore brasileiro, tipo música que vai ser. Isso é muito legal, Jason! Isso é uma boa ideia! Exatamente por isso que eu pedi ideias. Nossa, que incrível! Adorei essa ideia. Alex Gashanja. Hi, Anna. I would watch you sculpt, my schedule is very tight. Just popped in to say hi. Well, thank you for popping in to say hi. I appreciate it. Pedro, lá from Barcelona. Oh my god. Love Barcelona. Olá. Acho que vou dar pra ela um nariz assim, bem curvado pra começar. Começar a desenhar assim, só que até que é um pouco forte. Bochechinha. Gera espaço. Já que tu quer algo macabro, poderia colocar algumas partes esqueléticas, talvez. Eu acho que isso ia ser legal também. Algo macabro. Esqueletos. Começar a puxar aqui o pescocinho já. Eu adoro fazer essas lives, sempre me dá a oportunidade de fazer, tipo, esboços que eu não faria normalmente, sabe? Acho que normalmente, no dia a dia, eu fico meio séria, sempre pensando assim, o que eu vou fazer que vai dar mais retornos e tal, mas eu nunca faço os desenhos legais que eu quero fazer. Ou, nesse caso, as esculturas. Então, essas lives sempre dão a oportunidade. Já que eu sempre quero começar e terminar uma coisa num dia só. Sabe como é? Talvez eu possa fazer a boca essa esquelética, porque isso dá medo, né? Boa tarde, JPD. Como você está hoje? Aqui ainda é manhã. 11 da manhã. Alex, I sculpted along last time and created a 3D sketch of a wolf. Thanks, maybe you'll finish up some of my animal sketches and projects. Nice, Alex, you should show me one day. Like, you should join my Discord and show me what you made.
Dá pra ver já um meio que um leve formato equino. Eu acho, pelo menos. Você é linda, tem uma voz linda e ainda manda muito bem nas lives. Já virei fã. Obrigada. Muito obrigada. Já que você virou fã, tem que me seguir no resto das redes sociais. Deixa eu buscar aqui os links. Postando meus linkzinhos. Link pra caramba aí. Hi Steve, welcome. I'll draw your Discord and show some stuff. Yes, please do that. Tag me so I can make sure to see it. Nesse caso, bom dia, boa tarde. Are you looking better than my sculpts? No way, Darius. No way. E qual que é irado? Seguirei. Pra quem não sabe, vocês viram, não sei se vocês viram, né? Não sei quanto vocês me conhecem ou algo assim, mas eu comecei uma mentoria na terça passada. Uma mentoria, não um cursinho, porém existem semelhanças. E eu já tenho 10 pessoas participando. 11, talvez, eu não cheguei hoje. E basicamente o objetivo da mentoria é trabalhar com cada pessoa individualmente para ajudar elas com seja o que for que elas precisam. Muitas pessoas precisam de ajuda com o portfólio, currículo, estratégia para entrar na indústria e coisa assim. E com isso eu ajudo também com o ZBrush, com pipeline e várias outras coisas também. Eu vou fechar as inscrições em breve, muito em breve. Então, se vocês estiverem interessados, o primeiro link que eu postei é te dar mais informações. Mas realmente eu vou fechar daqui a pouquinho. Well, dude, maybe I'll sculpt you one of these days and think of doing 3D portraits for sure. I'm Korean from Korea. Thanks for the good class. Oh, Blue's friends, you're welcome. My usual disclaimer is today's class, not class. I'm a professor, so it makes sense that I would get this confused with the class. Today's stream is in Portuguese mostly. If you are not a Portuguese speaker, you can ask me questions in English, and I'll respond. Okay, I'll never ignore you because you're not speaking Portuguese. Alright? Mas deixa eu me apresentar um pouquinho melhor, galerinha. Deixa eu me apresentar um pouquinho melhor. Eu sou Ana Carolina Pereira. Eu nasci no Rio de Janeiro. Eu sou uma artista 3D, artista técnica e de personagens. Uma mistura interessante. Pelo menos meu cérebro acha que é uma mistura interessante, porque toda hora eu tô tipo assim, o que que eu faço? Tá, o que que eu faço agora? Ah, tá, hoje eu tô no ZBrush, tá, então meu cérebro tem que se tornar modo de ZBrush de novo. Eu moro nos Estados Unidos há um tempo, uns 7 anos talvez. Não sei exatamente. Eu sempre trabalhei com realidade virtual há bastante tempo. Só que eu tô fazendo lives de personagens há uns 3 anos mais ou menos, 3 anos e meio. E minha mentoria é um pouco mais virada pra arte de personagens. Só que também parte técnica, caso alguém queira. Bem animada de estar aqui, conhecer vocês e ver quem eu já conheço também. Muito legal, né? Eu sei lá, eu gosto. Então, eu tô animada. For those of you who are English speaking, for context, I'm making a Kelpie. Creepy one, actually. I want some macabre Kelpie. Something spooky. Something not too constrained by the realities of what a horse is supposed to look like.
Something like maybe with a huge mouth or something. Something creepy. Desculpa, galerinha. Excuse me. Sorry. A fera do 3D, fico só aguardando saldo pra vê-la. Ah, Luiz Henrique, que legal, que bom que você está aqui. O Freitas. Ai. É, você fala da parte técnica. Se refere a render, iluminação e coisas do tipo? É, até que não, Jmoal. Eu tô mais me referindo a rigging, criação do esqueleto, automação, programação. É. Criar coisas proceduralmente. O que mais? Um pouquinho de tudo. Um pouquinho de tudo que vários artistas não gostam de fazer. Fica mais pro artista técnico. Eu nem posso fazer tipo a boca com assim, os dentes pra fora, sabe? Assim por fora. Deixa eu aumentar um pouquinho a minha Dynamesh. Apertar o botão de Dynamesh é importante. Acho que com os dentes pra fora, assim, assustadores, pode até ficar legal. O que vocês acham? Tô só fazendo um esboço, assim, pra testar se vale a pena. Não sei. Entendi o bug no cérebro. Thank you, everybody. God bless you. Saúde. Darius, how would you go about making the reptilian skins, alphas, or a lot of brush strokes, or... Darius, I use a mixture of alphas and VDMs, and actually, it's one of the only tutorials I have on the internet, so I'm just gonna give you the link. Literally, like, I've only ever done one tutorial for Pixelogic, or anything, right? But I did this one for Pixelogic. And it's about that exactly. I make a dinosaur in the example. So let me try to get that for you. Such a coincidence. That question is a coincidence. A única coisa que precisa é que eu faça textura. Ah, legal. Inclusive, isso é uma das coisas que ainda me falta. Eu sei fazer shaders e materiais procedurais, mas texturas assim no Substance Designer eu ainda não testei. Ainda não tive tempo. Porque assim, a gente quer meio pra cima, cadê? Onde que vai caber o nariz dele? Não sei. Não se sabe nesse momento exato, assim. Talvez um nariz meio esquelético, vamos ver. Como que é o esqueleto de um cavalete? Vamos descobrir. Pesquisa não machuca, né? Suco de morango gasoso, oi, tudo bem? Eu não gosto de morango. Acontece. Não sei, hein, galera. Não sei se tô curtindo. Acho que vou deixar o nariz normal. O que vocês acham? Não, não. Nada bom.
Não. Eu tô aqui, tipo assim, ah, é pra perguntar, mas eu acho que eu já decidi que eu não gosto. Já testou 2021.6? Na verdade, eu tô usando 2021.6, só que eu vou ser completamente honesta. Eu ainda não tive o tempo de testar as novas coisas que eles criaram. Então eu não vou mostrar nenhuma hoje, né? Porque eu ainda não sei. Só que na próxima live, com certeza, já vou estar craque nessas coisas. Pelo menos eu espero que esteja. Qualquer coisa que decidir vai ficar legal. Seu cavalo promete. Vai ficar diabólico mesmo. Já estou imaginando. Ele é diabólico da frente, olha, já tá começando a ficar um pouquinho. Ana, greetings from Mexico. Sérgio, greetings. How are you? Boa tarde, menina Snowblaine. Sempre falo isso errado, né? Snowblaine. Como você está hoje? Eu tô pesquisando aqui rapidinho um pouquinho mais do crânio de um cavalo, porque o meu não está nem perto. Então vamos aos pouquinhos. Eu vou recolocar os dentes um pouco mais tarde, quando eu tiver um pouco mais de espaço. Brasília, Rússia, inglês? Brasília. Faz um chifre nele, vai virar o unicórnio do Caviar. Tá bem, você, a cabeça tá mais limpa? Qual cabeça? Minha cabeça? A sua cabeça? Nossa cabeça? Cabeças? Eu não sei sobre qual cabeça eu tô falando. Talvez seja bem óbvio, mas para mim nunca é óbvio. Olha só, ele já tá meio assim, meio. Acho que quanto maior o olho, menos assustador fica, né? Um olho um pouco menor, ele fica mais assustador normalmente. Mas eu não tenho certeza. Eu vou agora fazer os splits aqui para o olho ficar mais separado, para não se querer não machucar o olho enquanto eu tô fazendo o resto. Tô colocando um pouquinho de pálpebras, só pra pelo menos ele ter uma opção de pálpebras. Mas eu acho assim que talvez seja bom deixar tudo em volta do olho bem assim profundo.
Ele tá meio legalzinho, ele não tá nem bravo nem nada. Dynamesh for later. I'm dynameshing kinda as I go. Eu estava de mau humor e esse sorriso tira a cabeça, a cabra do tempo e aí esquece tudo quanto é problema. What are you making? A kelpie? Spooky kelpie. As spooky as possible, but right now we haven't really gotten there. I need to look up more horse skeletons. Oh, skulls. From the side, from the top, from the bottom. Cavalo do Darksider, deixa eu ver. Cavalão, nossa. Pensando nos detalhes do Harry Potter mesmo. Eu tô pensando naquele do Harry Potter, sabe aquele que, em cavalo que é meio metade alga. Que nada. Mas eu não lembro desses outros da Harry Potter. São aqueles pretos, né? Que... Mas eu não lembro como eles são. Dá um update nesse Dynamesh aqui. Vou tentar integrar um pouquinho mais a anatomia de um dos ossos do cavalo, tá? Então a gente vai aos poucos. Vou desencurvar só um pouquinho. Depois eu boto o olho no lugar certo, de novo. Hey, welcome back! Tá pensando nos detalhes disso. Eu não sei qual dos dois é exatamente. É um bom smooth aqui no pescoço. Não sei se eu tô amando ainda, por enquanto. Eu não tô amando. Mas com certeza uma hora eu começo a gostar. Tomara. E senão a gente muda tudo, né? Ah!
Boa tarde, bom almoço. Ai, não fale comigo de almoço ainda, porque eu estou com fome. Como sempre nessa hora, sempre com fome. Girino, Ana, você trabalha especificamente com o quê? Em alguma empresa ou presta serviço de criação e ministra cursos? Girino, eu trabalhei por muitos anos na indústria de jogos de realidade virtual e coisa assim. Só que recentemente, não muito recentemente, mas já faz um tempinho, eu comecei a fazer. Eu sou uma professora numa faculdade aqui nos Estados Unidos, melhor faculdade de games dos Estados Unidos. Eu ensino arte 3D, programação. Personagens, criação de jogos de realidade virtual, várias coisas. Então eu ensino profissionalmente. Inclusive, semana passada eu comecei uma nova serviço de mentoria, em inglês e português. Para quem quiser aula particular comigo, mentoria particular comigo, ou participar do meu grupinho, toda quarta-feira a gente faz um grupinho. A gente faz um workshop. Esse mês está sendo anatomia. Talvez mês que vem seja likeness. Então, vou postar o link para vocês caso vocês estejam interessados. Vai ser um link de Linktree. Só apertar esse link e ele vai te mostrar todos os outros links. O primeiro link vai ser a mentoria, caso alguém esteja interessado. Eu vou fechar as inscrições na quarta. Eu quero que, tipo, a pele em volta dos olhos esteja, tipo, esbugalhada quase. Realidade virtual, bicha desenrolada. Uau, não é pouca coisa, não, né? Looks like a great stain study. Well, cuts better. Ana, fazer modelagem usando realidade aumentada não deixa a pessoa meio lesada depois de horas? Sim, deixa. Eu prefiro não fazer por muito tempo. Pelo menos assim, depende da pessoa também, né? Pra mim, eu não gosto de ficar muito tempo. Esse material é muito bonito. Ele se chama Wet Clay da Flipped Normals. Custa tipo 3 dólares. Então no Brasil ia ser R$ 15, mais ou menos. Talvez 20, com taxação. Taxação. How do you get the image preview in the top left that is in the newer version of ZBrush? So you have to have the newer versions of ZBrush. I think it came out in 2020. Then you go to Preferences, Thumbnail,
And then you say thumbnail on. So when it's actually selected, it'll be like highlighted. It's called thumbnail. So preferences, thumbnail. Sério, isso é 80... Não, não pode, não é possível. Viu o challenge do Subnormals? Não, não vi. O que eles estão fazendo? Eu vou ligar aqui o Recurve só pra ver se eu quero deixar os dentes pontudos, tipo. Parece que tem uma barba de tentáculos agora. Olá, Andrei! Tudo bem? Eu vou fazer um personagem Game Ready baseado no conto de fadas. Ah, legal! Ah, 15 de maio, legal. Eu não vou ter tempo. Eu nunca tenho tempo pra challenges, mas eu... deve ser divertido, eu faria. Tem tantos bons, né, pra escolher. Conto de fada. Deixa eu tirar os dentes aqui. Vamos mudar o material aqui do olho, talvez um. Material meio branco, meio assustador, algo assim. Talvez eu use o basic mesmo. Aqui, color, fill object, material, mudar algumas coisas no material. Vou na geometria, pedir o olhozinho. E voltando pro material que eu tava, que tinha sido feito download. Oi, Farpassos! Eu não esqueci de utilizar o desafio da semana no Discord, porque às vezes vou olhar e não tem nada. Desculpa, eu esqueço, preciso de alguém pra me ajudar a lembrar. Tipo assim, me ajudar a lembrar lá mesmo, no Discord. Então se você fizer, se você reparar que tá sem, você faz um @ Ana Carolina Pereira, você me dá um tag lá e me avisa que eu esquecia. Minha cabeça, é difícil focar em tudo, com certeza. É, sem querer. O que é muito triste, porque eu adoro esses desafios de semana, eu só esqueço mesmo. Eu vou usar o pinch aqui para deixar o osso mais fino. Quero dar uma pintura no olho.
Não sei. Não sei se ele tá pronto ainda para ser pintado. Rockback, eu tô na vontade de fazer, mas resta saber se eu consigo. Eu consigo, você consegue. Você tem que ter disciplina. Luísa, eu estou fazendo um trabalho com um personagem montado no outro. Eu preciso fazer as cordas de uma rédea. E a ferramenta eu uso pra ficar bem reais o seu caimento, gravidade e colisão na superfície do novo ZBrush. Olha, eu não sei todas as coisas novas do novo ZBrush. Eu acho que semana que vem eu vou saber e eu posso responder melhor. Mas até lá, eu usaria tipo a Clay. A Curve. Curve Tube. E eu mudaria as settings pra ela tentar cair no. Na. Com gravidade e tal. Dá pra botar nos settings. E também dá pra usar o Cloth. Com que é o cloth. As coisas de cloth, não sei, não lembro o nome exatamente agora. Pra dar gravidade ainda mais por cima, fazer uma simulação. Cloth sim. What gamer movie made you want to learn 3D arts? Actually happened on accident. I didn't get influenced by a movie or a game. What happened was I wanted to be a game developer, but I wanted to be a concept artist, and then I went to college for it, and there I became influenced to want to do 3D arts. And I became influenced to do games by a guy who posted on DeviantArt. Whose art I really liked, and he would do like freelance concept art for games. And I was just like, oh, games, that's pretty fucking cool. I want to do that. I used to play games all the time and whatnot. But the first thought I ever had about joining the game industry was playing Sims when I was like 13 years old. And I wanted to be the person who wrote the jokes. There were like a bunch of jokes in The Sims, and I was like, I want to write the jokes. Headcase, Dave, thank you. Qual a modelagem de hoje? Eu tô fazendo uma kelpie, que é tipo uma metade de cavalo, metade peixe, metade alga. Não, um terço de cada dessas coisas. E do mal. Assustador. Ainda tô planejando aqui o modelo, sabe? Ainda tô na fase de design. Qual o número de dynamics que eu tô usando? Deixa eu ver. 64 por enquanto.
Você tem um curso de videoaulas disponíveis para venda? Ainda não, mas eu estou planejando. Mas eu tenho uma mentoria ao vivo e que vem com alguns vídeos. E eu vou botar o link aqui para vocês verem. Vou apertar o link. E eu geralmente vejo no Brasil brasileiros serem bastante generalistas, ou seja, focam em várias coisas na parte de 3D, desde a criação de imagem, conceito, modelagem, animação. Isso é bom ou melhor focar em uma? Olha, cada uma dessas decisões te leva a um caminho diferente. É difícil dizer o que é melhor, tá? São diferentes e uma opção trabalha mais rápido e a outra trabalha mais devagar. A generalista costuma trabalhar um pouco mais rápido, você costuma ser contratado mais rápido, começar dinheiro mais rápido. Também é um pouco mais estável, né? Porque você tem várias opções. O que é ótimo. Em empresas pequenas você é indispensável conhecer várias partes da produção, ou seja, você tem mais opções do que os especialistas normalmente. E coisas assim. Então, mas os especialistas costumam se destacar mais na área depois que eles chegam a esse nível profissional. Eles costumam ter trabalhos de mais qualidade em um aspecto só, né? É uma questão pessoal. Dependendo do mercado, um é melhor do que o outro, mas eu acho que no mercado do Brasil, especialização é a chave. Tô testando ainda, galera. Não se preocupem com o look aqui. Ainda não tá pronto, só tô testando. Eu vou colocar os dentes separados quando a hora estiver certa. Sempre rodando em volta do modelo, galera. Sempre, sempre. Sempre que puder. Sempre que der. Nossa, perdi muitas mensagens. Prashant, thank you. Parece que ela montaria do The Hair. Wow, the horse looks wonderful. Thank you! Boa tarde. Estudar blocagem de personagens a partir de formas geométricas facilita o processo de blocagem. Acredito que a blocagem a partir de uma única forma acaba treinando
mais feeling do artista, mais feeling. Olha, eu faço os dois tipos. Inclusive, eu tive uma discussão sobre isso na minha mentoria essa semana. Você tem que experimentar os dois algumas vezes e decidir o que que flui naturalmente para você. Acho que no final das contas é isso que importa. Na mentoria eu ensinei a partir de. É uma mistura dos dois, na verdade. Todas em as pontinhas de baixo, né? Um pouquinho de trim dynamic nos dentes não faz nenhum mal, né? Dá uma achatada. Uma hora de progresso, mais ou menos. Não, 50 minutos de progresso, mais ou menos. Acho que maquiagem tá meio estranha nessa área. English, please. So this is a Portuguese stream, but if you have any questions in English, please feel free to ask. Parece bem complexo, com quase todo tipo de animais. Boa tarde. Da blocagem parte de vários. Peraí, eu li essa já. Eu tenho um problema terrível para esculpir dentes, admiro demais. Bom, eu não recomendo que você esculpa dentes assim, eu prefiro colocar os dentes separados, tipo esferinhas que você molda, tá? Mas eu tô só fazendo um esboço, então eu fiz assim rapidão. Fiz uma entrevista ontem e pelas perguntas que me fizeram, em games é bom saber fazer tudo se precisar para algo, mas especialização, sem dúvida. Torturante, espera a resposta. Olha, na moral, eles querem tudo, né? Sempre querem tudo. Eles querem especialização e generalismo. É bem difícil acomodar, mas é possível, sabia? Eu vou fazer uma máscara aqui. Isso aqui é o quê? Guildas? Esqueci o nome. Parada de peixe usa pra respirar. E eu vou, numa boa, só pegando a move aqui, dar uma piadinha. Sei que Dynamesh vai destruir isso aqui, mas pelo menos vai ficar o formato que eu quero.
Euras. Quase. Quase. Boa tarde, Marcelo. Is my impression are using the new ambient occlusion feature? I'm not actually. I'm using a new material that I bought. It's called stylized wet clay from Flip Normals. It's $3.50. You can find it on Google. Thank you, Frizzy. Reminds me of Ghostbuster Dogs. Ghostbusters. Glad I made it to the stream this time. As always, the shapes are beautiful and very satisfying. Question, can you talk about the way you approach shape language in your sculpts? Oh goodness, the babu. I can try. So it really seriously depends on what I'm sculpting, first of all, right? Because I tend to stick with clean, organized shapes if I'm doing something realistic, like a study, which I'm doing right now with my mentorship. My workshops, really. And when it comes to stylized and like more creative, like things like this one that I'm just making up as I go, I like to think of flow. Like I like lines that complement my forms, which is why I'm like trying to add lines that like flow with the shape. So I had here like the zygomatic underneath the eye. So I created these lines that kind of like waves go along with the zygomatic and highlight it. I really, really like creating that sense of flow when I'm doing something stylized. So you'll notice that like there's a lot flowing this way and then curving around for the teeth. So like this. And then like up here, I'm going to start thinking a little bit more about flow. And trying to keep him looking mad or something. I'm flowing the lines down to the teeth, right? You see that? I'm gonna start flowing lines going up, like here, you know, think something like that. Just really highlight that like big old shape that we have with the horse. I chose to follow the approximated shape of a horse's skull. But I chose to give it a little bump and a bunch of creative liberties. But I think that's what the base flow is based on, is just like what I was able to extract from a horse's skull. And then I went from there. I love creating a little bit of flow in my pieces, especially stylized. And this is just how I draw. When I draw, this is what it can be like. And then I'm gonna do like, when I'm done with the sculpting, I'm gonna do like really creepy wet hair going along one side, and then I want to make that also have some good flow, highlight the anatomy. I don't know what I'm gonna do down here. Estou estudando no mercado de assets, você acha um mercado legal para se trabalhar aqui no Brasil? E tenho uma dúvida sobre o mercado de colecionáveis e algo que fora do Brasil é muito visto. Sim, o mercado de colecionáveis aqui fora do Brasil tem bastante pessoas trabalhando nele, vendendo, comprando, com certeza. Mercado de assets, você quer dizer tipo assim, vender assets online ou ser contratado para criar assets?
That's it. Your organic sculpts have a lot of flow and focus on the underlying skeleton, then you combine it in a great way. Thank you. It's really hard for me to like truly understand my own style because like I'm so focused on the inwards. It's hard to notice how it compares to other people's, you know. Thinking like creepier eyes, maybe like. I think round eyes like that is creepier, right? What do you guys think? É, vai fazer a crina ainda hoje? Sim, eu quero fazer a crina, mas ela não vai ser em fiber mesh nem nada. Vai ser tipo uma curve tube que eu vou botar pra baixo. Why are you using this matte cap? The cavity? I like this matte cap because, first of all, it makes me feel new and fresh and cheery again. Literally, like, it gives me good vibes, and I'm using it because it gives me good vibes, and there is no other reason I'm using this matte cap. It is wet clay from Flipped Normals. You Google that, and you'll find it if you want to buy it. It's for $350, plus a bunch of other ones. I think it's $350, I'm pretty sure, something like that. That was a good explanation, thank you, make believe. Round, empty eyes all the way. Yes, okay, we'll stick with the round eyes. Like when he sees a car. Yeah. Um pouco mais esbugalhado assim fica bom. Fica assim saindo um pouquinho pra fora. Vou colocar pescocinho um pouquinho mais pra dentro pra ele. Eu trabalho com animação 2D, mas cansei já, e já crio alguns assets faz tempo. Tô pensando em se trabalhar com isso e ir estudando no mercado de colecionáveis pra entrar aí também. Com certeza! Assim, eu não largaria o meu emprego atual. Eu faria os assets no meu tempo extra e venderia eles. E conforme mais dinheiro vai sendo gerado por mês, aí eu penso em largar meu emprego atual. Quando der para pra eu viver disso, aí sim que eu largaria. Quanto tempo você estudou até conseguir os primeiros trabalhos? Acho que foi... Bom, assim, eu comecei a trabalhar no fim da faculdade. Eu tinha estudado 3 anos, 2 anos e meio, 3 anos antes de começar a ser empregada. Só que quando se trata de 3D, eu só estudei depois, tipo, 1 ano antes de começar a ser empregada. Vamos olhar a testa aqui, no cavalito. É, completamente sem nada, ótimo. Perfeito. Vou achatar um pouquinho as áreas da testa aqui, pra ficar mais limpo. This is a horse of Nazgul from Lord of the Rings? No, this is a Kelpie from my imagination, but it looks like a lot of things that have been made in the past because it's a thing. Skeletal horses are popular.
Legal, obrigada pelas dicas. I like to know when to use layers. It's for the fine detail stage mostly. Make believe, I use layers for a lot of things. Let's actually talk about it for a second. Listen up if you want to know more about layer usage, or at least my layer usage. Okay, so times when I use layers. One, when I'm not sure about a design choice. So, say I want to add more gills or something, right? And I'm not sure about it, and I want to test it out, but I don't want to have to like reverse it, or I don't want to have to take it off by hand, so I would put that in the layer. Two, if I had to pose the character, so let's say I have a fully symmetrical character, and I want to break symmetry either so that the likeness is perfect or so that it can pose, I'll do that in the layer, so that if I need to go back to asymmetric to fix something on both sides, I can just turn the layer off and then do both sides. Three, texturing and detailing, always do that in the layer because it's more easy to take it off or make it softer. Four, for anything that you might want to make softer. So if I come in here and I'm like, okay, this guy is gonna have like bumps or something like this, and then I'm like, ah, I wish I had it on a little softer instead of like smoothing it, I can just have put that in a layer and then turn the layer intensity down. So those are some of the main ways I personally use layers. Design choices, posing and asymmetry, detailing, and things that I might want to de-intensify or intensify. Não sabia da fazer pose em layer. I'm turning into a bat on camera. Obrigada pelas dicas, tá ficando muito bom com o estúdio, isso fica ainda foda demais. Is it going to be a full creature or just a head? Just a head for today, because I don't have time for a full creature. Ana Santa, uma mulher nesse mercado de 3D, já teve casos em sua carreira até então que você percebeu alguma discriminação e já aproveita e feliz da mulher tentada, obrigada. Já existiram poucos casos disso acontecerem comigo, supostamente. Assim, eu nunca tive 100% de certeza, né? Mas, por exemplo, quando eu faço live, né? Todo mundo fica comentando em coisas que ele não falaria para um homem, que sobre meu sorriso, sobre meu cabelo, sobre minha beleza, se eu quero casar com as pessoas. Isso só incomoda, não atrapalha. Quando se trata de coisas de carreira, eu já sofri algumas coisinhas, tipo, digamos assim, umas microagressões, como dizem. Só que eu tenho uma resolução para tudo isso. Eu nunca deixo passar. Literalmente, se alguém faz uma coisa comigo e eu acho que é discriminação, as pessoas vão saber sobre isso. Eu vou falar na hora, na cara, e basicamente a pessoa vai levar um esporro, não importa quem ela seja. Sempre, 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 sempre. É incrível. Eu não consigo fazer isso em lugar nenhum na minha vida, a não ser no trabalho. E eu já tive vários casos que a pessoa fala uma coisa ruim pra mim, meio assim, meio sexista. Eu chamo a atenção dela na frente de todo mundo, naquela hora mesmo. E depois eles vêm e pedem desculpas e explicam que realmente foi errado, que eles não vão nunca mais fazer isso com ninguém. E aí eu fico mó feliz, né? Que tipo, eu corrigi, né? É melhor do que sofrer em silêncio. E é engraçado que quando as pessoas veem, né, uma agressão dessas acontecendo, ninguém fala nada, ninguém fala nada, ninguém me defende. Só que aí eu me defendo, e aí no processo de eu me defender, todo mundo começa a me defender também. É engraçado como isso funciona. Então, tipo, um cara tava tentando chamar minha atenção, uma coisa bem idiota. Ele tinha muito menos experiência comigo do que eu, muito menos tempo fora da faculdade. Eu acabei de começar, tipo, há 6 meses na minha empresa, já tava se sentindo o cara, e veio tentar questionar que eu sabia das coisas da minha profissão. E aí eu chamei a atenção dele naquela hora, e quando ele falou a coisa, ninguém falou nada, todo mundo só olhando, tipo, no meu próprio time, tipo.
E aí eu comecei a chamar a atenção dele, e no final todo mundo assim, é, realmente, isso foi horrível, você não devia ter feito isso pro cara. E eu acho esse fenômeno muito engraçado, que tipo, eu tenho que chamar atenção, e aí todo mundo começa a me defender, só depois que eu já me defendi. Mas eu acho que por isso foi bem mais fácil eu não me sentir mal ou vitimizado tanto, porque as pessoas já me conhecem e não fazem. E eu, na verdade, até recomendo isso, sabe? É muito chato ter que ser a pessoa que faz isso, só que ajuda muito e você toma o controle da situação, né? Mas eu nunca sofri isso, tipo, nas mãos do meu chefe, nem nada. Eu acho que seria uma situação um pouco diferente, mas também acho que dá para ser trabalhada a situação. Não. How do you know what value to use when you turn on Dynamesh? Zofu, I never know. So what I do is I start at 32 and I Dynamesh it. If it's too low, I undo it and then I do 64. If it's too low, I'll keep going. And then I'll see exactly what I want with a certain number and then I'll just leave it like that. So I just test a little bit later, a little bit. But make sure you don't just keep Dynameshing on top of Dynameshing, you just undo in between every Dynamesh test. Vai ser chato pra caramba. Ana fez curso de inglês ou foi convivência em outro país? Convivência em outro país e curso de inglês. Dois juntos ajudaram. Many years of experience do you have with ZBrush? Like 6 years? Something? Cara, a ser humano, pela minha experiência, mulher evolui até mais rápido que homem. É, então, eu acho que ninguém evolui mais rápido que ninguém. Eu acho que é uma questão pessoal. Histórica, pessoal, personalidade. Deixa eu tentar ver a musculação aqui do. Vou encontrar aqui alguma foto de musculação dos cavalos por pela frente. Ah, consegui. Olha, eu acho que vale a pena falar sobre isso, Luiz Henrique. Porque talvez esteja alguém assistindo que está passando por alguma coisa similar. E aí depois eles podem vir me mandar mensagem, perguntar, se inspirar talvez para ação. Ou pelo menos se sentir menos sozinhos. Então vale a pena falar. Se alguém perguntar sobre discriminação, eu vou falar sobre discriminação. Mas eu também não costumo levantar esse assunto sozinha. Alguém tem que me perguntar primeiro. O que você acha mais difícil de esculpir? Por alguma razão, algumas partes do braço sempre me pegam. E eu preciso parar, rezar, pensar, e aí eu consigo fazer. Acho que com mais experiência, mais teste, mais paciência, um dia sai.
Olá, Mozen, tudo bem? Você já usou as novas features do ZBrush, Mesh Projection? Queria saber se é bom. Olha, se é bom eu sei que é, mas eu ainda não usei. Eu literalmente baixei o ZBrush novo hoje, não tive tempo ainda de testar. Estava ocupada com a minha mentoria. Então, até semana que vem eu vou testar todas. É, Carbon, hello. É, o antebraço sempre deu um trabalho, Matheus também, né? O fato de você ser bonita não diminui em nada, pelo contrário, te admiro duas vezes. Uma excelente profissional e uma brasileira linda. Obrigado. Acho que vale a pena sim falar. Você é modelo para algumas mulheres de 3D, então quem sabe passar essas experiências. Podem ajudar demais. Tomara, né? Eu sempre recebo essas perguntas. Creatures are so creepy. Yes, that's the point. That's good. Você tem curso, Ana? Olha, cursinho. Mais ou menos. Eu tenho uma mentoria, que é um serviço que é altamente personalizado para cada pessoa da minha mentoria, sabe? Depende dos seus objetivos, do seu nível de conhecimento e coisas assim. E eu basicamente viro a sua mentora, pessoa que te guia, te segura a sua mão, te ensina novas coisas, mas também te faz avançar e coisas assim. Eu tenho até um link. As minhas inscrições estão abertas agora, só que vão fechar na quarta, então fique com isso, fique sabendo isso. O link tá bem aí, caso vocês queiram dar uma olhada, também pode me seguir no Instagram, Twitter, etc. Tudo por esse link, esse um link só. Lindo, né? Um link para tudo. Guys, I just posted the one link that you can use to follow me on social media, follow me on Twitter, Instagram, MartStation, whatever it is that you wanna check out my other artwork. Also, I have a mentorship currently open, a mentorship and a weekly workshop that's private. The workshop is a group workshop. The mentorships are one-on-one, completely private. So if you want one-on-one time with me. To help drive your career in the right direction, make important decisions, take your portfolio to the next level, things like that. Go ahead and click that link and check it out. I close all admissions on Wednesday, okay? And I'm almost out of spots, so just so you know, no rush, no pressure, no nothing, right? Like, but if you're looking for somebody to hold you accountable and work with you as you grow and you position yourself, for your goals to be achieved. Please just feel free to click the link. And also, we have a weekly workshop where every Wednesday at 5 p.m. Central Time we get together on Discord call. So it's like a class, it's like an online classroom style. And I'll do a demo, a kind of lesson, and we all work together on a project. It's once a week, so it's 4 per month. And by the end of the 4, we should have a portfolio worthy sculpt for your portfolio. So we're doing anatomy this month. We'll probably do likeness or anatomy next month. I'm not sure. It's the one link right there. That one link contains all of these things. All of these things in one. It's amazing. Sua mentoria serve para quem usa outro software? Sim, serve porque nesse caso, se é, eu, um, por exemplo, eu conheço vários softwares, menos o Blender, que é o mais popular entre vocês normalmente. Mas o objetivo é eu vou olhar suas artes, eu vou dizer o que eu preciso melhorar e coisas assim e como melhorar. Então a parte do software não é nem tão importante. Abre um curso para nós brasileiros que estamos pobres e não temos dólar. Eu sei, é difícil, né? É difícil. Olha, eu tô pensando em criar um curso sim, tá? Mas eu ainda não vou sair com ele por um tempo. Vai demorar alguns meses pensando em fazer um curso. Eu ia fazer inglês primeiro, porque mais que as pessoas costumam assistir em inglês. Mas um em português, com um preço mais amigável, também não está fora da questão, tá?
Realmente tem esse problema, sabe? Eu fico postando meu link e todo mundo fala assim, dólares, não. E acontece, acontece. Um dia, talvez. Tentando seguir essa imagem aqui de anatomia. Um pouquinho mais. Meu Deus, que lampi. Terror terrível. Ligar esse link. It's only Wednesday at 5 p.m. CST. Yes, but it is also recorded, so if you miss it, you can catch up on the recording. And we'll still treat you like part of the class too. So, like, you can participate in the Discord, show your whips, everybody will comment on it and stuff. Need to figure out the chin. Porque assim, cavalo sempre tem um meio que um queixinho, né? Um queixinho. Quando você desculpe algum personagem, você já faz ele na pose ou não? Não, eu nunca faço na pose. A não ser que seja um estudo de anatomia ou algo assim. E mesmo assim, no início, início, eu começo com simetria, sem pose. E depois eu boto na pose, tipo, talvez no segundo, na segunda fase. É, mas não, nunca faço na pose. É muito mais complicado começar a fazer na pose. Mas é bom pra treino, assim. Se quiser realmente treinar forte, em pose é bom. Acho que já tô pronta para começar a esboçar o cabelo. O que vocês acham? Eu tenho um plano. Deixa eu pensar. Primeira parte do plano é colocar um cilindro. Pins. Cylinder. E vou achatar. E criar como se fosse um stand ou talvez uma poça de água, que é o que eu quero. E aí eu vou repousar o cavalo pra ele ficar um pouquinho mais ereto. Vai ser horrível. Nossa, eu tô precisando resolver essa parada do Dynamesh, tipo assim, right now.
Infinite na máscara mais macia possível. Ok. Quase lá. Ok, agora eu vou pegar o Trim Dynamic. Trim Curve, quer dizer. E eu vou deletar essa parte de baixo aqui. Pra ficar perfeito. Pegar o cavalinho, essa coisa aqui. Tentar meio que deixar um pouco menos estranho. É assim que eu fiz o monstro Loch Ness também. Ok, agora eu vou voltar pro cavalinho aqui e vou tentar começar a colocar o cabelo. Eu vou usar essa brush aqui, brush é curve. Ok, a minha tube. E ela funciona mais ou menos assim. Ela cria um curve, tá? Tipo assim. Só que eu vou usar aqui o stroke curve modifiers size e vou deixar o tamanho do jeito que eu quero. Então eu quero que fique fino na ponta. Talvez tenha um pouquinho disso. Um pouco melhor, né? Acho que eu deixei a ponta um pouquinho fina, rápido demais, peraí. Tá aqui, talvez isso aqui. Mas eu acho que eu quero que a raiz também fique um pouquinho mais fina. Acho que assim tá bom. Rastaban, welcome, hi! Welcome, welcome. E aí eu quero ter certeza que ele vai encontrar e fazer meio que um... Não, acho que esse é o botão errado, peraí. Como que eu faço pra ele fazer um snap aqui? Snap curve to surface. Lock starts. Porque aí a raiz não vai se mexer. Quase. Eu acho que tá faltando... Ok, antes de a gente começar a dar cabelinho pro cavalo, eu quero começar a... Eu quero, na verdade, botar o peito dele pra fora da água também. Isso aqui vai representar a água. Porque é um, como que é um monstro que nada, né? Em vez de como se diz? Mudar o rosto de lugar, eu vou mudar... A plataforma de lugar. Ok, voltando aqui. Vou pegar inserts. Não, vou fazer um append. Append. Sphere. Um pouquinho de snake hook. Nunca matou ninguém. A não ser meus sonhos. Oh, simetria está desligada. Nunca mais vi você falando da sua impressora 3D. Eu tava literalmente pensando nela agora. Então, eu tô conversando com a galera que cria as impressoras 3D.
pra ver se eles conseguem resolver meu problema, só que eles pararam de responder, então eu não sei. Eu estou muito triste. É uma pessoa muito triste. E parece que tá usando uma roupinha estranha. Deus, tô vendo você usando hacker. Qual, que hacker? Aquele Snake Curve novo parece muito legal para essas coisas como Gyarados. O que houve com a impressora? Qual é a sua impressora? Bom, é. Duncan Soul, eu não tenho nenhuma impressora, infelizmente. Eu comprei uma que eu sempre quis. Mas ela no dia que. Ela simplesmente não foi entregada. Simplesmente. Desapareceu. E aí eu consegui finalmente ganhar o dinheiro de volta. Só que eu tô pedindo eles pra me darem outra, né? Porque eu ainda quero a impressora. E eles estavam trabalhando comigo, só que eles começaram a parar de responder. Então eu não sei mais se a gente tá em, se a gente tá, ainda tá em discussões ou não. Mas eu quero muito essa impressora. Eu devia ter botado os ombros antes, só que eu não tava com vontade de fazer ombros. Eu não achei que eu ia, não achei que eu ia ter, fazer ombros, então eu não pensei nisso. Só que aí quando eu coloquei água, eu reparei que eu preciso de ombros pra ficar. Mais. Como se diz? Balanceado. Agora eu vou duplicar a cabeça original e dar um merge aqui. Peraí, antes eu vou dar umas divisões, né, nessa esfera aqui, só pra não ficar tão terrível. Vamos dar um merge. E aí a gente vai ter que dar um Dynamesh de novo. E juntar dois. Vou só aumentar um pouquinho. Você trabalha no Brasil? Acho que o mercado 3D no Brasil é promissor. Nesse ano eu não trabalho no Brasil, eu trabalho nos Estados Unidos. Só que ele é promissor sim. Sim. Ah, não, pra quem trabalha com criação de peças como colar, anéis, pingentes nessa área de joias e semijoias, o ZBrush funciona? Sim, com certeza. Inclusive nesse próprio canal aqui da Pixel Logic tem um cara que chama Thomas. Tomás. Wittelsbach. Não. Tem um cara chamado Tomás que ensina como fazer joias no ZBrush. Então fica ligado. Whittlesbatch. Algo assim.
Tô escondendo aqui onde é, tem a linha. Agora sim. Eu agora acho que eu posso até aumentar um pouquinho. Isso. Traz. Aqui. Stream Dynamic de novo. Quer dizer, Stream Curve. Ok. Vou editar essa parte. Vamos no cabelo, porque é isso que eu queria fazer esse tempo todo. Curve. Vou começar pela parte de baixo, porque eu prefiro fazer os layers subindo. Eu vou juntar isso com o cilindro aqui. Vou down, temporariamente, para o cilindro também interagir com o cabelo. Nossa, e não tá indo, né? Será que mudou aqui? Eu tinha feito curves, né? Não sei por que não tá dando snap. Alguém já teve esse problema que às vezes não simplesmente não dá snap? Eu não tô sabendo bem porque tá dando problema. Features in sync skin much. I only ever use dynamic thickness in the dynamic in the dynamic geometry tab. Agora sim pegou. Tendo leve problemas aqui com o cabelinho. Normalmente eu não tenho tanto problemas assim. Talvez alguma coisa tenha mudado e eu não sei ainda. Já fiz cabeças e cabeças. Muitas cabeças com esse tipo de cabelo e até hoje nunca tive tanto problema assim. Tentando, tentando. Tá done. Hi, welcome.
He wants that wet look, so I needed to like stick to things. Ana, hoje ali. Eu estou dizendo que cadê a câmera do gatinho? Hoje o gatinho ele não tá aqui. E normalmente não uso câmera pra ele nas lives do Pixelogic. Só porque. Sei lá. Mas é. Vamos começar sobre uma coisa durante esse processo meio chatinho aqui. Vocês estão ouvindo essa música? Vocês estão ouvindo qualquer música que eu estou mostrando para vocês? São engraçadas. Estou usando a Move Topological Brush, que deixa eu ver só uma parte de cada vez. Por enquanto, essa é só tipo a base do cabelo, né? Com certeza vai ter um pouco mais de partes interessantes. Model, thank you, Alex Tudor. I'm glad you like it. Essa que eu vi do ZBrush, ela colide com a malha do cavalo? Era pra ela estar colidindo, só que ela não tá colidindo direito quando eu desenho ela, mas quando eu edito ela, ela tá colidindo. Então tô com algum problema técnico aqui. Talvez eu tenha esquecido de apertar algum botão, mas eu não tô encontrando esse tal botão misterioso que eu esqueci de apertar. Você vai fazer Fiber Mesh nesse modelo? Porque eu fui tentar fazer o modelo e ficou muito ruim. Não, não vou fazer.
Urso biológico, como sempre. Pra só poder fazer em uma de cada vez. E conforme eu for fazendo, eu sei que tá meio estranho por enquanto, só que eu acho que eu vou, sabe, dar uma detalhada, pegar o Naming Standards, dar uma subdivisão bacana nela. E coisa assim, pra ajudar com o look de cabelo. E além disso. Ups, eu tô fazendo também na errada aqui. Pra ficar um pouquinho mais natural. Mais ou menos assim. E depois eu vou duplicar e fazer ficar mais fino. Pra ficar parecendo também com um pouquinho de folhas de alga. Alga. Não sei porque eu fiz o daqui ficar mais menor assim que os outros. Nossa, tentando muito selecionar esse cabelinho, mas não tá. Não tava indo. Vou achatado assim. Fica mais interessante também. Galerinha, sobre o que vocês querem conversar? Tem alguém que tem alguma pergunta pra mim hoje? Enquanto eu ainda tô aqui? Aproveitem! Ok, vamos continuar botando mais curvas. Curve tube. Mesma coisa da última vez. Essa parte dá trabalho, hein? Conta um pouco sobre a sua história. Peraí, eu perdi. Pra usar esse perfil na curva, você usou um alfa? Não, eu simplesmente fui aqui e fiz um Damien Standard nela, assim. Eu não sei o que fazer com o cabelo desse lado, nessa parte aqui, porque eu adoro essa curva aqui. Só que eu não sei como continuar a representar.
Conta um pouco sobre a sua história, sobre como encontrou modelagem, começou a modelar. Tá. Eu sempre fui uma artista, sempre, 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 sempre. Tipo assim, sempre fui desenhando, gostando de arte, de animais e coisa assim. E eu sempre achei que meu futuro ia ser de artista 2D. Que tipo, eu não sei. Mas algum tipo de concept artist, pintora, ilustradora, alguma coisa assim. Mas eu nunca soube exatamente o que eu queria. E conforme o tempo foi passando, eu fui me aprofundando um pouquinho mais. E eu tava no Brasil nessa época, quando minha época de ensino médio. E eu comecei a pensar em design gráfico. Principalmente porque era uma das melhores opções que tinha de faculdade, né? E comecei a fazer vestibular e tal. Mas conforme foi passando, eu fui descobrindo que, tipo, realmente design gráfico não é uma coisa que eu curta muito, né? Ia ser mais pela falta de opção, né, na época, pelo menos. Por exemplo, a PUC tinha negócio de games, só que eu nem pensava em ir pra uma faculdade privada, né? Só pra algumas, públicas. E aí eu fui indo e passei para várias faculdades públicas e conforme o tempo foi passando, eu dei muita sorte, na verdade. Nada, não foi nada além disso, sorte. A minha mãe foi transferida pelo trabalho dela pelos Estados Unidos no dia, tipo, na mesma semana que eu tinha decidido qual faculdade que eu ia fazer, basicamente. E aí a gente veio pra cá. E daqui eu comecei a fazer uma faculdade de games, né? Porque eu achei que games ia ser bem legal, fazer um concept pra games e tal. Só que durante essa faculdade eles me ensinaram coisas tipo Max, que eu odiava, odiava, nossa, odiava muito, muito, muito modelagem assim, tipo Max, né? Conforme o tempo foi passando, eu tive a oportunidade de conhecer o ZBrush. E depois disso, minha vida mudou, digamos assim. Eu esqueci completamente meus sonhos antigos e meu novo sonho foi mexer com o ZBrush pra sempre. Fazer personagens pra sempre em 3D. Então eu comecei a entrar nessa área, me aprofundar um pouquinho mais. Só que como eu tava com um visto de estudante, tudo mudou um pouquinho, porque o visto de estudante é muito difícil. Você tem que, por exemplo, para continuar nos Estados Unidos por um tempo, você tem que, por exemplo, conseguir um emprego em 90 dias depois de se formar. E para quem já passou por isso, sabe que não é nada fácil, né? Então, eu tive vários problemas assim, e aí eu resolvi virar artista técnica. Ia ser muito mais, fácil de arranjar emprego. E aí eu comecei a estudar sozinha um pouquinho de arte técnica. E eu consegui um novo emprego em, tipo, 60 dias em arte técnica. No início eu odiava e tinha mau medo de programação e coisa assim, só que aos poucos foi virando uma das minhas partes favoritas do meu emprego. E hoje em dia eu faço um pouquinho de tudo, um pouquinho de programação, um pouquinho de environments, um pouquinho de arte de personagens. E como profissionalmente, eu agora trabalho dando aula. Eu sou uma professora numa faculdade. Aqui, mas até hoje, essa jornada foi completamente, tipo assim, complicada, né? Mas eu sou muito grata às oportunidades que eu tive. Muita sorte.
Are you using a reference? Tano, I am using reference of horse skulls and horse neck muscles. Those are the references I'm using right now. So this is a design from my imagination. That I'm making right now, as we speak, making it up in my head. I don't even have a drawing. It's all gonna work out. It's all gonna work out. O que é arte técnica? Pode falar um pouquinho mais sobre a profissão de artista técnico? Olha, bastante. Deixa eu só me espreguiçar aqui, me esticar. Olha, artista técnico é uma profissão muito. Como se diz? Ela é muito diferente dependendo do tipo de artista técnico que você é, onde você trabalha, o que você conhece. Então, por exemplo, eu poderia responder para. Eu podia encontrar dois artigos de. Procuramos artistas técnicos. E os dois iam ser completamente diferentes. Um que é programação, o outro que é rigging, o outro que é shaders e coisas assim. Mas, em geral, artistas técnicos fazem automação, programação, coisas um pouco mais técnicas que a maioria dos artistas não querem fazer, tipo. Rigging, né? Meu Deus, tá difícil, hein? Coisas procedurais, tipo criação. A gente poderia criar um código no Houdini para criar vários prédios. Eu não tô gostando desse aqui, tá difícil de mover ele. Acho que eu tenho que criar outro. Tirar esse. Vou deixar ele só por enquanto. Não sei porque é tão difícil de pegar esse aqui. Eu vou dar aqui um split and master point só para guardar ele para sempre. Vou dar um pouquinho de texturinha nesse aqui. E aqui, esse aqui tá meio grosso aqui na parte de baixo. Nada. Tá ficando legal, eu acho. Nem sempre acho que meu trabalho tá ficando legal, mas eu gostei desse. Acho que eu imprimiria se eu tivesse uma impressora. Se eu tivesse uma impressora, eu imprimiria. Artista técnico é a pessoa que faz a ponte entre programador e designer. Eu diria que ele faz a ponte entre o programador e o artista. Parabéns, Ana, por sua trajetória. Só começa de muito, muito sucesso que ainda te espera. Obrigada, Juliana. Nelson, Ana, aqui eu consigo corrigir o Snap to Curve Mode indo no menu Picker, Depth e Continuous Depth. Espera aí. Picker. Onde que é o picker? Será que é no stroke?
Pode me explicar? Onde que é o picker? Picker? Nunca, nunca usei. Ah! Ali ele. Nunca usei esse menu. Nunca. Nem sabia que ele existia. Picker. Curve mode. Continuous Z. Mas eu estava ligado. Droga. E se eu fizer o closest Z? Não. Não, só piorou.3D tem um leque enorme, pintura, escultura, animação, hard surface. Como descobrir a sua e focar nela? Eu acho que o único jeito de realmente descobrir a sua própria é testando um pouco de todas e decidindo, né? Você vai saber o que é pra você e o que não é, o que você gostar de fazer, o que vem naturalmente, o que não vem, o que te traz felicidade, o que não traz. Acho que você vai indo. Vou ver se eu usar a Paints pra decidir um pouquinho mais sobre o que eu quero fazer. Um cabelinho. Talvez seja útil. I think she only sees Twitch chat. I actually see all chats. Eu quero ser designer de joias. Meu pai é. But I don't know if all the chats get to me, like it's kind of janky, but. Eu quero ser designer de joias. Meu pai era Ourives. E eu achei o rapaz que você falou, o nome dele é Switches Batch. Obrigada, Ana. Sem problema, aproveita! Ele vai te ensinar muitas coisas novas interessantes sobre criação de joias.
Vamos arrumar esse cilindro rapidinho. Vou fazer um zero mesh nele. A não ser que ela fosse uma pessoa e você for fazer cabelos, como estribuclando com uma massa grande, ou tem uma paciência fio por fio? Não, parte grande, depois colocaria os fios por cima. Parte grande, depois fios. Tentar criar um pouquinho essa sensação de água, levemente. Descendo bem. Eu preciso de stroke e lazy mouse. Vamos aumentar aqui a Fabiano. Ana, eu gosto de todos os modelos que já vi fazendo ontem. Tu expõe eles. Qual você mais gosta de todos? Eu costumo colocar eles no meu ArtStation ou Instagram. Vou postar meu link para vocês. E no Instagram e no ArtStation. E o que eu mais gosto, o modelo que eu mais gosto que já fiz, é difícil saber. Eu não tenho nenhum em mente. Você já ouviu falar do jogo Kena? Tem um profissional brasileiro, um pessoal brasileiro trabalhando nele, como Rodrigo Pixel. Bem bonito o jogo. Não, eu não vi ainda, eu preciso ver. Você tem meu Discord? Você pode entrar no meu Discord e me mandar. Seria legal. Uma preguiça de fazer cabelo. Eu lembrei, exemplo, Ana. Por que acha que as chaveiras esqueletos têm tanto impacto na cultura visual contemporânea? Eu acho que sempre foi assim. A gente tem medo de esqueletos. Zumba, depende do objetivo. Eu, se fosse para um game, por exemplo, eu faria. Que é isso? Eu faria com hair cards. Isso é uma sessão, uma coisa completamente diferente. Eu vou aqui no Subtool, não, Geometry, Modify Topology, vamos ver se o Close Holes funciona aqui. Yay! Close Holes! Não ficou perfeito, mas ficou perto. Melt Points. Depois a gente conserta com um pouquinho mais de Dynamesh.
Inclusive, vamos fazer o Dynamesh agora pra dar uma detalhada antes de terminar a live. Não sei se eu devo fazer o Dynamesh agora ou esperar. Vamos fazer. Não, vamos dividir. Ixi, sem simetria não dá. Diminuir um pouquinho a intensidade da minha standard para não ficar muito marcado aqui. Boa tarde, subindústria brasileira e fora. Você acha que tem espaço para quem é focado em modelagem, textura e animação? Ou você acha que para quem começa tem que focar no generalismo? Eu acho que tem espaço, sim. Principalmente porque isso já é meio generalizado, né? Animação, modelagem, textura. Isso já é bem diverso. Uma pena aqui. É uma bolsa um pouco mais puxada. Não. Vai perder um pouquinho do seu olhar estranho e assustador. Desconsolinho, que software? Você quer dizer, varia o cards aonde? É, a última vez que eu fiz o cards foi uma mistura de Maya com ZBrush. Eu criei os cards no Maya, depois trouxe eles pro ZBrush e coloquei eles no ZBrush. Um dia ainda tenho plano de fazer um tutorial sobre isso.
Tá dando uma arrumada aqui nas áreas. Is this one get the toy plastic eyes? I was thinking about like not doing toy plastic eyes today because I want it to look kind of dead and like not shiny and reflective, you know? What shape are these teeth even? What is this even? Obrigada pela resposta, sem problema. Ana, me veio uma pergunta boa. Onde você é? O que você está jogando hoje em dia? Eu só estou jogando hoje em dia Sea of Thieves. É muito divertido e muito bom. Adoro. Os caninos costumam ser um pouquinho mais altos, assim, o crânio. Vou ligar aqui o AccuCurve, que deixa a Snake Hook pontuda. Acho que foi forte demais. Damon Nene. Já usei o Substance Painter? Sim, eu uso muito Substance Painter. De onde vêm suas referências? É do Google mesmo. Eu pesquisei, sabe, crânio de cavalo e coisa assim. Usei do Google mesmo. Adam Napier, thank you. You updated with ZBrush. I was going to ask what it looked like with AO Preview on. So I downloaded the new ZBrush today, and I haven't had time to explore yet. So I don't know how to use new features yet, but I will soon, because I like literally can't wait.
Você costuma usar o Sculptures Pro? Sim, eu uso de vez em quando. Você já passou das minhas referências no Legend ZBrush. Ah, Mari, que legal, obrigada por ter me dito isso. Eu sempre adoro saber que eu sou uma referência para alguém, é uma grande honra, com certeza. Ana, para usar Substance Painter, você faz retopologia? É, normalmente sim. Mas assim, não é obrigatório. Você tem que ter UVs, isso é obrigatório. Não tem que abrir a malha para levar no Substance Painter, Ana? Sim, tem que abrir a malha para levar no Substance Painter. Flores da Argentina? Hi, Snake. Tudo bem? Olá. Tem um curso de algum personagem do zero para games? Acho que seria muito bom. Hello. What's up, Sculptors? Sakura, what's up? Menina Slowblame, perguntei mais no sentido de onde vêm suas referências artísticas. Tipo, no começo você disse que estava com o cavalo do Harry Potter, mas você tem jogado Sea of Thieves, tipo, esse tipo de referências. Bom, pra esse eu não tô com muitas referências assim na minha mente, sabe? Eu só pesquisei o que é uma kelpie no Google. E aí eu já sabia que era um cavalo meio aquático, assim, meio assustador. E aí eu fui dali. Dali eu fui. Vai colocar mais Vitória Regis, algo assim, pra ajudar a vender a água aqui. Vou pesquisar. Sakura, you pronounce my name exactly like in my country? Ah, Zimbabwe! Yay! I'm just that good. No, just kidding. You pronounce every thingy. Vou dar um extract aqui. Acho que botei demais, não sei. Acho que mais um Pac-Man aqui da vida. Vou tentar um extract. Muito grosso. Não ficou muito bom. Ups. Yes. I keep doing it wrong. Get me the little gap too small, and now I'm paid for the price.
Vou ligar o alfa aqui, na boa. Vou criar um spray. Não, um spray não, um drag rect. Okay. Let's try extract again. Vou tentar botar um extract de novo aqui. Só um pouquinho de tipo sujeira ou algo assim é na água. Is it coming out of the water? Yes, Ryan. I'm just trying to get that effect in a little bit more. Because right now that's not in there at all. Okay, agora eu vou pegar a clay normal. Deixa ela bem redondinha. Tentar com simetria. Tem que reforçar a ideia que ela tá saindo d'água. Lumpy. This is the stroke. Eu vou pegar aqui a Smooth Stronger, dar um smooth um pouco melhor. Smooth. Stronger.
Vamos dar um pouquinho de... Um pouquinho mais de clay. Clay. Cadê clay normal ali? Ela já estava até selecionada. Finalmente consegui pegar uma live em português. Oh, oi, pequeno LOL. Grande Net, finalmente peguei uma live em português. Ah, legal, todo mundo aqui vendo live pela primeira vez. And then easy burst, you can do Lily Paz with a mask class. So I do. I just downloaded that today and I haven't learned how to use the different tools yet. So I'm going to go play with that after the stream. Minha maior dificuldade de desbruxar Hard Surface ainda fica meio perdidão. Eu também. Eu quase nunca uso, inclusive. Ligar um layer pra testar uma coisa na água. Tem de textura. Já está começando a funcionar um pouquinho melhor. Curtiu a nova atualização do ZBrush? Olha, eu estou muito animada para testar. Eu ainda não testei, mas eu estou muito animada para testar. Se bateria não precisar de uma montaria, já temos uma, está muito bom, obrigada. Qual a diferença entre Smooth Strong e H Polish? Obrigada por tudo, muito bom. Eu acho que o H Polish tenta deixar reto e o Smooth deixa mais smooth, digamos assim. Então o H Polish seria perfeito para dar um smooth numa superfície reta. Só que se fosse uma superfície redonda, ele ia achatar a superfície redonda. Enquanto isso, o smooth ia deixar a superfície redonda. Tentar de novo escurecer os olhos assim. Eu vou dar um aqui. Eu.
perfeição. Tentando decidir aqui que cor vai ser. Só consertar as orelhas, eu acho. Na pergunta de noob, rola fazer um polypaint base no ZBrush depois de Gain Substance? Eu faço isso toda hora. Eu acho que é legal de você criar as cores no ZBrush, porque você tem um monte de liberdade, sabe, de pintar. E depois eu boto no Substance Painter toda hora. Ver como fica com BPR. Eu acho que você fica mais assustador e com a orelha um pouco melhor. Interesting part, real quick, please. The entire movie? Or like all the movies together? Ah, nesse caso, o cavalo aí precisa esculpir pelos? Eu acho que não, nesse não. Talvez algum outro cavalo talvez seja melhor com pelos, mas esse eu acho que fica bom sem pelos. Wakey, wakey, thank you for the compliments. Preto com um pouco de verde, isso é legal. Ah, na pergunta de noob. Ah, já li a pergunta de noob. Mas não é assim, pergunta de noob, né? Digamos assim. Tipo assim, com verde meio assim. Kinda like this. This is a suggestion. Then I can do a little bit of teeth, I think. Might like black and white more. Acho que gosto mais do preto e branco. Me parece um coelho agora. Parece um cavalo aquático, mas dá pra ser. Não sei. Verde, água, nariz dos pelos ou dentro da boca, talvez ficasse da hora também. Acho que sim também. Parei de pensar só depois.
Eu vou pensar só depois. Pesquisar a orelha de cavalo. Na gíria com pele meio impermeável. Perfeição. The Spiral. Eles, acho que eles mudaram. Como que a gente. É. Tinha faltado um pedaço. Vou tirar o lucky curve aqui. Meio curvada demais. Será que eu tô com um backface mask on? Não, por alguma razão, simplesmente não consigo. Estranho, tá num probleminha aqui. Tem umas partes que não querem se mover bem. Eu quero consertar. Não é por falta de querer. Pesquisei, que é o pior espírito de cavalo aquático. É exatamente o que eu estou fazendo, galera. Todo mundo, para de sugerir o que eu vou ter que pesquisar, porque literalmente o que eu estou fazendo é exatamente o que vocês estão sugerindo. Sim, parece um cavalo aquático. Por que é um cavalo aquático? Sim, parece uma kelp. Por que é uma kelp? Galerinha, quando você manda. Eu estou respondendo 3 horas essa pergunta.
É, presente esse truque com espiral, hein? Né? Spiral Brush, perfeita. Amo muito, útil demais. Sem querer pintei isso aqui, né? Outra cor que eu não queria. Já fez like nessa Ana? Sim. Qual tipo de modelo você acha que seria o seu maior desafio? É algo com uma roupa muito complexa. Eu posso deixar ele com um pouquinho mais molhado. Vamos ver aqui. Material. Esse é tudo diferente. É difícil de controlar. Legal. Fazer tipo um look de subscattering um pouquinho. É, você não tô encontrando as modificações de deixar ele um pouquinho mais brilhoso. Só que é bem fácil de fazer isso no Photoshop depois. Não é que nem se depende do modelo, mas pra um profissional experiente como tu, você tem em média. Leva quanto tempo? Se eu fosse focar assim completamente, eu acho que talvez um. Eu acho que demorar algumas horas pra ficar parecido e depois. Pra completar, terminar, fazer a topologia. Alguns dias. Escuridão nas raízes. Agora vamos só deixar ele um pouquinho mais assustador. E quase estamos lá. Cadê meu Demian? Por que está estranhozinho? Ah, porque está com alfa. Ups. Minha tá meio estranho. Depois falei pra. Depois pra não falar uma palavra vulgar com todo respeito, mas alguns dias. Meu parabéns. Estudo muito. Eu acho que eu perdi.
Eu vou fazer um reset aqui na minha Demian Standards. Ela está estranha. Agora sim. Fiquei impressionada, resumindo. Ok, obrigada. Why is the main here only on the right side? Because sometimes I decide things like that. I don't know, I just didn't want to do two sides. I don't have so much time, you know. Plus sometimes horses have hair just on one side, right? It's like flopped over. Preciso treinar e melhorar um pouco minha observação. Com certeza, Zumba. Sempre é bom para todos. Eu acho que até as pessoas que já se consideram muito boas têm que continuar treinando, né? Senão vai embora. Vou até mudar a cor do fundo, eu acho. Pra um verde mais escuro, assim. Vai ficar tudo combinando. Vai ser um pouquinho mais escuro. Galera, são 2 horas da tarde, então está na hora de eu terminar a minha live. Tá aqui minha kelp para o nosso challenge daqui desse canal, que é o que que é? É Celtic Mythology, Irish Folklore, coisas da Irlanda e coisas célticas. Então é isso que a gente tá fazendo. E essa é a minha coisinha. Galerinha, um beijão. Eu tô indo, tá? Me sigam nas redes sociais. Deem uma olhadinha na minha mentoria, caso vocês estejam interessados. Sigam no Instagram, ArtStation, Twitter, vocês que sabem, tá? I'm closing my stream now. It is past 2. I have to go have lunch. I just posted a Linktree link in chat where you can access all of my links, Discord, my Discord server, where 1,000 different amazing 3D artists that are all pros or, you know, trying to be pros, hang out offline. We share tips and tricks, tutorials, resources. We do challenges on there and all that stuff. There's also my Instagram, ArtStation, Twitter, everything else.
as well as my mentorship course and Wednesday workshops, which is a the mentorship is a one-on-one experience where I will help you with your career, whatever's necessary. It could be like showing you things in ZBrush and giving you very, very detailed critiques. It could be helping you with your resume and your portfolio, strategizing to reach your goals, things like that. Setting goals and then hitting them, that's the goal of the mentorship. So I'm about closing admissions. So if you're interested, please, please check out the link and go see if you want them. And then the second thing is the weekly workshop, where every Wednesday we get together in a Discord call, so it's like face-to-face but online, and we, during the course of 1 month, make one portfolio ready, sculpts with lighting and stuff. You also get access to some videos that I'm making, and it's just a cool place to like just be one-on-one with like a bunch of people. We're all really fun, and we just, I'll do a lesson, then critiques, and then give you homework to do as well on the Wednesday workshop. So the link is there. The workshop's only like $50 for 1 month, so check it out. Okay, if you want to participate in a class setting and you want to, you just want to like make some progress, make a really cool piece, or just do it for a bunch of months and make a bunch of cool pieces. Regardless, I gotta go now. Um beijão, galera. Muito obrigada por terem me assistido. Thank you so much for watching. I appreciate each one of you. The link is right there. It's a link tree, so you click that and it'll give you all the other links. All right?